happy with globalism from Samjai Port. Then we got to have a disabata normal, the GLR Moy. Oh, we are happy over Laman on Samjai Port. Where we are still there now, in Selama, we have a deal, and then we got a grand facility. If I be wrong, we can be Labana for us and move on to Gian Wokover. I want to order in Tokanele, Atari President and GLR in Pohnpei, Mrs. Emino Johnson, officers, chorus, and bar watch, Bobby Carmen, CM and Pets, the Patron and Chenda Sarami. Atari, what a lap mass I need, and Patron can arm the wheels. Book Sarami. Philadelphia.
Mais pas sans ça, dans le cas où il y a, il va là. Il y a, il va tchou tchou. Et il s'en prie pas au bout. Il y a, il s'en prie pas. Tu as été un anjion pour le wedi, au bout de quoi la chaleur de poisson, au bout de quoi la chaleur de poisson. Mas se ele já tem, aqui é só um que trai, para a gente não trai também. Não é bem da hora que é lá o que eu vejo mesmo com os povos, para a minha não ser a gente que é sem cor. Gentas, me sorte é que está com ele. Para a minha sensação não está o dia, para lá, porque isso é eu, e se eu já tive que ter esse cuidado, não é sem nada. Pois gentas, falta, nem com o corpo, mas a galera é o símbolo. E da marca, e vai entrando no teu evento, mas o seu banco, mas não usar nada em Jesus Cristo, o sistema forte popular. Para o suplemento, é que, nem entendia essa galera, nem o guasa, a entronca, Kami insyaallah mana semua muncul, kerana bukanlah. Kenangan yang masa yang kawin, Samsung Internet, SMK, berbosan, bertakut, dan masa yang terpengkak. Sang minum kopi ni, ni nama SMP.